Fala galera, daqui fala o Dr. Perry e vamos a mais um episódio de Five Nights at Freddy's 1. E estamos aqui com a presença de Alepan Gamer. Fala galera, Alepan Gamer aqui. E o Kratos Player. Tan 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 tan. Então tá, né? E galera, eu não gravei a noite 3 que eu tava muito empolgada. Calma, viu? Eu já avancei pra noite 4. É sério? Vocês me perdoam, galera? Ah, e olha quando o game e o Kratos Play estão jogando aqui em Justice, e por isso que estão falando coisas. E o BR Junior Play chegou aqui. Tava falando com meu papai, desculpa. Então, beleza, galera. Eu tô brincando, eu tava com meu pai mesmo. Então tá, né? Eu saio lento. Beleza. Então vamos à noite 4, galera. E eu sou ruim. E começou a amar. Ai, galera. A Fox ainda tá aí. Five Nights at Freddy's. Meu Deus. Dr. Perry, é só 20% a cada hora. É melhor. Olha a dica do Alepan Gamer. Dr. Perry usa só 20% de energia a cada hora, é melhor. Beleza, né? O Alepan Gamer que sabe aí das dicas, né? Então vamos! E as câmeras estão bugadas. E a Chica sumiu. E os bichos da pirueta sumiram. E a Chica tá no banheiro. Feminina. Lógico, né? Deve estar fazendo seus negócios. Epa. Mijando, cara. Tá cagando. Fazendo o número 2. Isso. Olha o Bonnie, meu irmão. Que entrada triunfal, né, Alepan Gamer? É. Cadê? Aí, que entrada triunfal, meu irmão. Rapaz, se fosse já tinha infartado, passou lá atrás. O BRGN mesmo morre de medo desse jogo. Pra vocês terem uma ideia, ontem eu tava jogando com ele, simplesmente numa câmera. Espera, eu só quero ver. Galera. Tem aqui estágio aí, menino. Ai. Ai, galera. Ai, a Chica tá aqui. E o Bonnie não tá, mas a Chica. Ai, meu Deus, galera. Ai, que delícia. O Datapara não tá usando minha dica. É que tá muita tensão. Não, ele tá assim. Ai, galera. A bicha tá aqui. Menos conecta pra dar os olhos. Dr. Perry, quando você fechar uma porta, sempre fica olhando. Não deixa ela fechada e vai olhar as câmeras. Sempre fica olhando se o bicho já saiu ou não, pra você economizar energia. Deixa eu ver se ela saiu aqui. Muito inteligente. É mesmo, é. Ah, ela tá no banheiro. Deve estar fazendo suas coisas. Da próxima vez eu vou de Batman. Olha o olhão ali do bicho. O bicho da piruleta. E o Fred saiu também. É mesmo, é? Ah não, galera. 28% de bateria. Eu falo assim. Ai, o Bonnie tá aqui. Ai. E a Chica tá lá ali. E... Nossa, bem aqui, tá aí. Tá complicado, tá? Que violência, meu João. Ai. Ele saiu. Saiu. Mas ele tá aqui ainda. Galera, ela ainda continua no banheiro, fazendo necessidades, que eu acredito que o robô não faça, mas faz. Ai, galera, 6% de bateria e tô de bem. Tá indo bem, né? Ai, o Bonnie ainda tá aqui.
Ai! 2% de bateria, galera. Eu vou conseguir. Eu vou. Ele não vai conseguir. Cala tua boca, Quantum Player. Olha pro outro lado. Não, tem que olhar pra esse lado. Eu ouvi uma dica que se a gente ficar aqui parado, ele dá mais tempo pra nós. Ai, meu Deus. Ai. Fudeu. Ai, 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 galera. Tem muita tensão. Fale assim. Não. Será? Não? Desculpa. 6 da manhã, será? Amanhã. No próximo episódio. Isso de... aqui não. Droga. E... Ai, galera. Ai, meu pé. E eu acabei morrendo. E eu tô pra pegar um vídeo, só que não é. Pô, doutor Pedro. Tô pra pegar, não vou pegar. Então, galera, eu vou passar aqui pro... Não, eu não vou, eu não vou. Quem tá fazendo sério é você, não é eu não. Você que tem que jogar e aprender. É mesmo, é? É sim, é mesmo. Droga. Eu não tenho culpa se eu sou ruim. Quer dizer, eu tenho. Cala a tua boca. Cala a tua boca. Deixa eu falar em voz de Faustão. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. O BR quer falar uma merda. Mais ou menos. Tá rouco, meu Deus. Eu sempre fui rouco, mas rouco da vida. É, mais ou menos. Caraca. Caraca. Então vamos continuar mais uma vez. Essa vai ser a última tentativa, galera. E é o bom, Deus do céu. Caraca. Ah, galera, eu falei caraca porque eles estão aqui jogando o Injustice. E... Ixi, menino. E o Bonnie já tá empolgado. Já sei quem é. Só que não, não sei. Beleza, galera. Ai, tô com medo. Tô com medo. Nossa senhora. Eu aumentei o som pra ficar mais tenso. Se é aqui. Aumentei o som. O Fox tá empolgado hoje, né? Ah, o Fox tá indo pra mim, tá indo pra mim. E o Bonnie, e o corredor, e a Chica ainda tá no banheiro, ou na cozinha, eu não sei, e o Fred ainda continua ali, e as portas continuam bem, e eu deixo que eu deixo muito ligada. E tá na segunda noite, a Chica tá aqui. Só a Chica e o cabelo Vani. O Vani se enganou e a Fox tá empolgada hoje. E o Vani tá aqui. E a Chica ainda tá aí. Eu vou gastar uns batidos aqui. E o Fox. E... Ai, meu Deus. Vai. Vai, fecha, fecha. Safada. E parece. Fecha. Não! O que aconteceu essa merda? Não! Droga! E vamos encerrar por aqui, galera. Espero que tenham gostado. E
toma aqui uns tchauz dos youtubers. Tchau. Tchau, tchau, baby. Tchau, beijo, meu nome é Pedro. Caraca. Então, beleza, galera.